Aí galera, bem-vindos à queda livre paraquedismo. A gente tá aqui em Boituva, sabadão, fazer um saldo de um cara muito louco, Gabriel. Tinha tanta coisa pra fazer hoje, o Gabriel, ó. E ele veio saltar de paraquedas em Boituva, mano. Podia estar em casa com a família, podia estar na praia. Vai vir saltar do avião, não é, meu velho? Aí, meu velho. Tá pronto? Tá com medo? Mente bem, né, velho? Mente bem é pra caramba, meu irmão. E aí, velho? Eu quero ver essa alegria toda hora. Pena esperar, perdeu o dia, hein, fala a verdade. Não, vale outra. Vale. Gostou? Vai ter o segundo? Porra, com certeza. É mesmo? E ó, o segundo geralmente é mais legal que o primeiro, viu, Gabi? É, não, normalmente é isso aí. Vai ter, em breve. Dá uma nota 0 a 10. Porra, 10, 11. Gostou mesmo? Cara, top de linha, cara. Mas você veio, viu o brother teu aí, mas você deve ter um amigo bem bunda mole que nem ia ter coragem, entendeu? Cara, tem vários, velho. A galera da Vale, a galera da LL, todo mundo afrouxa, velho. Quero ver quem vem. Uma vezinha na vida tem que fazer, né? Ah, os caras não vêm. É o seguinte, poxa, não vai velho. Ficar vendo o YouTube aí com medo, vendo a televisão. Fazer um saltinho na vida, né, mano? Sério. Show de parabéns, bola. Parabéns, ó. Valeu, cara. 4 km de altura, 200 por hora, não é pra qualquer um. Não vai ficar em casa e aí. E pilotando paraquedas, velho. Aí, mandou benzaço. Valeu. Valeu, cara. Parabéns. Um abraço. É nóis, queda livre.